Ok, galera, vou fazer esse videozinho aqui para mostrar como é que troca essa peçazinha aqui do liquidificador Arno Cockpit Mix. Essa peçazinha aqui, ó, chamada arrastador. Comprei ela nova, vou substituir agora a peça, vou desmontar aqui. Só ver aqui, ó. Moleza, moleza, moleza. Eu já abri aqui, ó. Agora aqui, pessoal, é assim. Você pega, ela vem parafusada aqui, ó. Não tá aqui, ó. Quando ele tá aqui, ele tem um parafuso aqui. Tem gente que segura aqui para destrocer esse parafuso, essa porca. Eu não. Eu pego aqui, nessa cabecinha que tem aqui, ó. Vou dar só a chave de fenda aqui. Ó, é fenda. Aqui você trouxe, sentido anti-horário, desparafusou. Agora você só faz puxar, porque dá uma pressionada aqui e ela sai. Pronto, tirou. Agora eu vou colocar para vocês verem a peça nova. Vou colocar para vocês verem aqui. Pegar o parafuso aqui. Coloca a peça nova. Coloca o parafuso, a arruela, ou a rosca. Trouxe. É só trouxer, ó. Trouxer. Pronto, chegou aqui. Mesmo jeito. Tem gente que ensina pegando aqui. Eu não aconselho que pegue aqui, que isso aqui se você pegar aqui pode quebrar uma paleta dessa ou ele rodar aqui direto. Eu não aconselho que faça. Eu pelo menos não faço isso, né? Tentei fazer assim, deu certo. Só pegar aqui a fenda, ó. Trouxer, ó. Pronto. Colocado. Só colocar de novo. Pegar os parafusos aqui. Fechar ele. Fechar aqui para vocês verem. É só para fechar, né? Tá fechadinho. Pisa aqui só para fechar ele. Pronto, galera, fechei aqui, ó, parafuso. Agora é hora de fazer o teste. Ligar aqui. Vamos encostar com o copo.
Pode ser que essa pecinha aqui também esteja com problema, a gente já substitui ela. Essa aqui é a pecinha, a gente troca logo. Vai ter que trocar ela. Adiantemente aqui tá tudo. Que é o de menos. Que é o de menos, viu? Aqui. Então vamos trocar. Pois é, galera, aqui ó. Vou encerrar por aqui, que tá funcionando normal. Aqui eu vou trocar, aqui vai dar um trabalhozinho que eu vou ter que tirar aqui, vou desmontar, o vídeo vai ficar muito longo. Eu passo pra vocês como é. Eu vou desmontar aqui.